A saudade é uma estrada longa que começa e não tem mais fim. Suas léguas não voltam ao mundo, mas não voltam por onde vim. A saudade é uma estrada longa que começa e não tem mais fim. Cada dia tem mais distância, afastando você de mim. Tantas foram as vezes que nos enganamos, outras vezes nos desencontramos sem nem perceber. Mesmo sem razão, eu quero lhe dizer, sem intenção, ver tudo se perder. Dói tanto, tanto. A saudade é uma estrada longa, nem é boa e nem é ruim. Vou seguindo sempre adiante, nunca volto, sou mesmo assim. A saudade é uma estrada longa que hoje passa dentro de mim. Me armei só de esperança, mas usei balas de festim. Tantas foram as vezes que nos enganamos, outras vezes nos desencontramos sem nem perceber. Mesmo sem razão, eu quero lhe dizer, sem intenção, ver tudo se perder. Dói tanto, tanto. A saudade é uma estrada longa. Estamos começando mais um Prosa, Café e Viola, diretamente aqui dos estúdios Câmera Play, na cidade de Franca, São Paulo. Começamos interpretando A Saudade é uma Estrada Longa, né? Música gravada de Almir Sater, gravado por ele, agora regravado, né, por Michel Teló, Jazz e Jazz, com a participação do grande mestre Almir Sater. Está fazendo muito sucesso de novo, essa música fez muito sucesso quando o Almir a lançou. A Saudade é uma Estrada Longa. Bom, no Prosa, Café e Viola de hoje, para continuar a nossa festa, tenho o prazer de receber dois jovens irmãos, né, um casal que está vindo da cidade de Sacramento pela primeira vez aqui no Prosa, Café e Viola. Espero que seja a primeira de muitas. Estou falando de Larissa e Daniel. E aí, como é que estão? Larissa, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Prazer recebê-los. Prazer é nosso. Coisa boa. Daniel, tudo bem, irmão? Tudo bem, graças a Deus. Prazer enorme para a gente estar aqui hoje nesse programa grandioso. Coisa boa. Tá, como eu disse, que seja a primeira de muitas vezes aqui no programa. Se Deus quiser, logo, logo, nós estamos aqui de volta. É só chamar que nós venha. Bom demais. Primeira vez, então vamos fazer o seguinte. Aqui a gente faz assim, vocês tocam, depois nós continuamos a prosa. Então vamos lá, ué. Começar com o quê? Fazer o Amor Distante dos Filhos de Goiás. Um modão já gravado por muitos aí também. Sim. Vamos lá, então, grande sucesso. Vou só trocar, pegar o violão no lugar da viola aqui para acompanhar o menino. Vamos lá?
você partiu, minha vida é sofrer. Me escreva sem demora, que estou louco pra saber. No lugar que você mora, também quero lhe escrever. Marcando pra qualquer hora, um encontro com você. Partiu e me deixou na mais negra ansiedade, sofrendo tanta amargura e chorando de saudade. Meu coração não resiste pra dizer mesmo a verdade. Para mim já não existe a tal de felicidade. Certo, quem ama nunca esquece. Quem tem seu amor distante, chora, suspira e padece. Coração sofre bastante, saudade no peito cresce. Se você tem outro amor, seja franca e esclarece. É isso aí, grande sucesso, Amor Distante, Os Filhos de Goiás, assim como o Daniel falou, tanta gente já gravou isso aqui nas vozes de Larissa e Daniel. Bom, nem precisa perguntar, né? Vocês dois são irmãos, né? Com certeza. Irmãos. Como é que começou essa história? Vocês estão cantando desde pequenininho ou faz pouco tempo, Daniel? Não, nós dois meses juntos faz um ano. Um ano só? Um ano. Eu já cantava, meu pai até veio me ensinando, assim, me ensinou a tocar lá na roça mesmo e a cantar. E aí minha irmã, deu um certo tempo que eu cantava, ela apanhou o gosto pela música também, quis aprender, e aí veio vindo e tal que mas tá. Mas começou com seu pai? Com meu pai. E tô na estrada, então, cantando há um ano? Há um ano. Vamos mais uma? Vamos aí. O que mais vocês prepararam pra gente? Fazer um pagodão do Tião Carreiro. Oh, isso é bom. Viola Divina. Oh, isso é bom demais. Vamos lá. Chora, viola. Minha viola, cavalete do pau preto, vou com você nos braços de joelho, eu lhe prometo. Viola, minha viola de jacaranda e canela, na alegria ou na tristeza, vivo abraçado nela. Minha viola divina, eu ganho a vida com ela. Ceia, 12 apóstolos tem. Minha viola não é santa, tem 12 cordas também. 12 meses tem o ano, 12 horas tem o dia, 12 horas tem a noite. Esta noite é de alegria. Minha viola divina já me deu o que eu queria. Thank you.
cantoria. Fazer guerra é muito fácil, quero ver fazer poesia. Com minha viola divina, um pedido eu vou fazer. Para Deus matar a morte, pro cantador não morrer. Enquanto existe viola, cantador tem que viver. Garanto vai ser a minha que não para o destino. O cantador sem viola na carreira nada tem. Minha viola é divina, das mãos de Deus é que vem. Quem não gosta de viola, não gosta de Deus também. É isso aí, viola divina. O ano 2000 já passou, já faz 17 anos, a viola continua firme. Continua mesmo, hein? E a juventude, calma, a juventude. Quantos anos? 15. E? 17. Juventude, né? Saí da adolescência agora, podemos dizer agora há pouquinho, e mandando ver o Tchau Carreiro. Ei, salve, salve, Tchau Carreiro. É, como diria o mestre Zé Mulato, ele tombou, mas não morreu, né? Tombou, mas não morreu. A obra dele continua, Tchau Carreiro, Pardinho. E a juventude vem abraçando a viola com muita força. A Sacramento tem bastante violeiro também, não? Tem um pouco. Vixe, aqui tem alguns lá. Aqui tá tendo, viu? Tá tendo mais violeiro que a taxinha. A gente conhece uns bons lá. Eu vou chamar o comercial, vocês vão ficar aqui com a gente. Tá? Nós vamos fazer mais um bloco, esses dois jovens, né, cantador de música raiz, né, Larissa e Daniel. Nós vamos para um rápido intervalo comercial. Se você não mandou com o cafezinho, já coco, nós já tá tomando o nosso aqui, ó. Rapidinho, nós tá de volta. Eu sou a Kátia, fonoaudióloga da Audibel Aparelhos Auditivos. Eu sou o Anderson, diretor comercial. Nós cuidamos da sua audição. Se você ouve, mas não entende, ou conhece alguém que ouve, mas não compreende bem o que foi falado, você deve fazer uma avaliação auditiva. Procure o seu médico otorrinolaringologista e venha nos fazer uma visita. A Audibel Franca está localizada na rua José Salomone, número 226, próximo à rodoviária. Nosso telefone é 3723-2030. Bortolotti, montagem e acabamento em calçados. Há mais de 20 anos a Bortolotti atende Franca e região com profissionais capacitados e equipamentos modernos, proporcionando qualidade e agilidade. Fale com o Helder Bortolotti. Serviços de baqueação, ponteação, costura lateral. Rua Paulino Libone, 921, bairro São Joaquim. Fone 16-3701-3263 ou 99213-4013. A Bortolotti monta e acaba o seu calçado. Marcelo Móveis, há mais de 20 anos, levando até você o que há de mais moderno em móveis, com qualidade, conforto e as melhores tendências do mercado que você só encontra aqui. Tudo isso com uma entrega rápida e parcelamento em até 24 vezes no carnê ou em até 10 vezes nos cartões. Marcelo Móveis, em dois endereços para você. Venha conferir. Todos Veneza, desde 2001, desenvolve com qualidade e garantia soluções em proteção externa para sua casa, empresa ou indústria, com uma extensa variedade de materiais, tecidos e cores, acionamentos automatizados e manuais. Os produtos atendem sua necessidade, sejam eles toldos, tendas, coberturas tensionadas, rolos externos, fachadas ou projetos especiais.
A Di Lourenços Confecção e Bordados é uma empresa forte e preparada para todos os desafios. A Di Lourenços auxilia seus clientes na confecção de peças atraentes, cativantes e de qualidade incomparável. A Di Lourenços executa uniformes sob medida e presta serviços de bordados para terceiros, sempre buscando a satisfação plena de seus clientes. Di Lourenços Confecção e Bordados. Voltando com o nosso Prosa Café e Viola, diretamente aqui nos estúdios Câmera Play, na cidade de Franca, São Paulo. Prosa Café e Viola, que hoje está recebendo pela primeira vez os irmãos Larissa e Daniel, da cidade de Sacramento, que vem defendendo o que há de melhor na música sertaneja. Você está ligando agora, não sai daí mais não, no princípio você vê. Voltando aqui, o que mais vocês têm na capanga para mostrar para nós aí? Uai, vamos fazer um Christian Ralph, Onde Você For Eu Vou. Oh, isso é bonito. Quanta loucura a gente faz quando se quer alguém demais. Mas é tão bom amar assim, gostar de alguém que gosta de mim. A gente se entende num olhar, cumplicidade pelo ar. É tão bom amar assim, gostar de alguém que gosta de mim. Amor, o que você deseja? Faz minha vida mais feliz. Onde você for, eu vou. Só pra te dar, meu amor. Amor, o que você deseja? Faz minha vida mais feliz. Onde você for, eu vou. Só pra te dar, meu amor. A gente se entende no olhar, cumplicidade pelo ar. É tão bom amar assim, gostar de alguém que gosta de mim. Amor, o que você deseja? Faz minha vida mais feliz. Onde você for, eu vou. Só pra te dar, meu amor. Deseja, faz minha vida mais feliz. Onde você for, eu vou.
te dar, meu amor. Tá aí Larissa e Daniel interpretando Christian Ralph. É, essa fazia tempo que eu não ouvia por aqui. Moda boa, né? Moda boa, moda boa. Agora eu quero chamar a doutora Kátia, lá da Audibel, grande parceira aqui do Prosa Café e Viola, para dar um recadinho pra gente. Aliás, vocês dois prestem atenção também, vocês estão começando a estrada agora, né? E cuidados que devemos ter com a nossa audição. Vamos prestar atenção no que a doutora Kátia tem para dizer pra gente. Algumas vezes, pessoas que têm dificuldade auditiva, geralmente, elas adquirem o terrível hábito de solicitar repetição do que foi dito. Ou elas interpretam o que foi dito de uma forma totalmente errada. Além de referir zumbido, que às vezes piora à noite ou no silêncio, nós consideramos estes sintomas como comuns nas pessoas que estão iniciando um problema auditivo. Isso pode levar também a irritabilidade, depressão, redução da capacidade intelectual, dificuldade de concentração, sono inquieto e não é reparador. Então as pessoas dormem, despertam várias vezes à noite e não tem aquele sono reparador. E também pode ocorrer alguns sintomas como nervosismo, irritabilidade, falta de vontade de conversar. Se você conhece alguém que está apresentando estes sintomas, procure o Centro Auditivo Audibel para que nós possamos realizar exames, inspeção do seu conduto auditivo e audiometria. Caso seja confirmado uma deficiência auditiva de grau neurosensorial e que tenha que usar aparelho, nós faremos um encaminhamento para o médico especialista em otorrinolaringologia, que vai indicar a prótese ou o aparelho auditivo. Nós também recomendamos que, se houver dor, se houver desconforto, sangramento, deve procurar o médico otorrinolaringologista imediatamente. E fique ligado, no próximo programa nós vamos falar sobre a tecnologia digital. Obrigado, doutora Kátia. Muito importante essas dicas que a doutora Kátia dá pra gente toda semana, aí, os cuidados que devemos ter com a nossa audição. Bom, vou pedir vocês cantar mais uma, só que antes queria que vocês passassem telefone de contato, de contrato, como é que faz para achar vocês? Opa, tem o número 034-984-23-5435. Isso aí é o WhatsApp também. 84-23-5435, operadora 034, prefixo lá de Sacramento, né? Bom, gostando demais de vocês terem vindo aqui, tá? Quero que vocês cantem mais uma e quando quiser voltar é só falar, tá? Opa, é só chamar nós e nós tá aqui de volta. Prazer grande demais estar aqui. O que vai fazer agora? Xalana. Xalana. Grande Mariozão. Grande Mariozão. Vamos lá. Águas tão serenas vai levando meu amor. Vai chalana sem grito, aumenta as minhas dores. Nessas águas tão serenas vai levando meu amor. E assim ela se foi, né, de mim se despediu. Vai
baixa lana vai sumindo, vai na curva do rio. E se ela vai magoada, eu bem sei que tem razão. No engado eu veria o seu pobre coração. Lá vai uma chalana, bem longe se vai, pisando o remanso do rio Paraguai. Vai chalana sem querer, tu aumentas minha dor. Nessas águas tão serenas, vai levando meu amor. Vai chalana sem querer, nessas águas tão serenas, vai levando meu amor. E assim ela se foi, nem de mim se despediu. Vai chalana, vai sumindo, vai na curva do rio. E se ela vai magoada, eu bem sei que tem razão. Fui ingrato, eu feri seu pobre coração. Tá aí, grande sucesso da nossa boa e autêntica música sertaneja Chalana, do grande saudoso Mário Zan. Aqui nas vozes de juventude, né? Como diria o Zé Mulato Cassiano, é sangue novo na praça. Coisa boa, coisa boa. Larissa e Daniel, obrigado pela vida de vocês aqui. Quando quiser voltar, é só falar. Ah, nós voltamos sim. Gostaria de mandar um abraço para todos lá do Sacramento. Muita gente apoiando nós, sim. Coisa boa, coisa boa. Opa, sempre que chamar nós, vai estar aqui de volta. É um prazer imenso estar aqui nesse programa, esse grande violeiro aí. Obrigado. Amigo da gente. E mandar um abraço também, pessoal lá do Sacramento. Gente da nossa terra lá, e isso aí, deixa um abraço pra eles lá. Parabéns pra você também, você tá tocando muito bonito essa viola aí, apesar de ser jovem. Tá, continua empenhando, tá bom? E volte sempre, tá bom? Só chamar que nós tá de volta. Ah, isso aí, Larissa e Daniel de Sacramento, né, passando aqui pelo Prosa Café e Viola. Estamos chegando ao final de mais um Prosa Café e Viola, só que antes de encerrar eu quero mandar mais um recadinho pra você. Quero falar da Audibel Aparelhos Auditivos, parceirona aqui do Prosa Café e Viola. Lá você tem à sua disposição profissionais altamente qualificados para melhor atendê-lo e os melhores aparelhos auditivos do mundo. É isso mesmo. A Audibel representa a Beltone, que é a número 1 do mundo, há 76 anos construindo o que há de melhor em tecnologia para aparelhos auditivos. Então, precisou de aparelhos auditivos? Audibel Aparelhos Auditivos. Rua José Salomone, número 226, ali no Parque das Acácias, próximo ao terminal rodoviário, pertinho ali do Teatro Municipal. Audibel Aparelhos Auditivos, parceiro aqui do Prosa Café e Viola. Quero agradecer demais a você que está aí do outro lado da telinha, você que é a razão da existência desse programa, você que nos acompanha pelo canal 23 da NET, na nossa TV Franca, você que nos acompanha também pela internet, no site Prosa Café e Viola, você que nos acompanha pela TV Mais de Uberaba. Obrigado a você que gosta de ficar ali com a orelha coladinha no pé do rádio, nas mais de 60 rádios que retransmitem o nosso Prosa Café e Viola. Nosso muitíssimo obrigado a você, ouvinte, a você, telespectador, e a vocês, parceiros do Prosa Café e Viola. Semana que vem eu estou aqui esperando que você esteja aí do outro lado. Até lá! Estou de malas prontas, calça ali, jaqueta e um chapéu de couro.
pronto pra seguir. Estou partindo rumo ao rancho alegre, onde pretendo viver até meus últimos dias. É, eu preciso de amor e paz. É, eu preciso de amor e paz. Quero criar cavalos, vários animais, enfim, fazer de tudo que um rancheiro faz. Quero dizer basta a fumaça, o barulho, a correria, enfim, a cidade grande. É, eu preciso de amor e paz. É, eu preciso de amor e paz. Som calmo do campo, enfim, eu quero tranquilidade e sossego. Quem quiser que me siga, ou então me chame de caipira, porque eu não vou ligar. É, eu preciso.